Bola. E se você curte carros tanto quanto eu, não vai querer perder a nova série no History. Ao longo de 6 episódios, vou procurar as carangas mais absurdas do Brasil e as histórias de amor e loucura por trás de cada uma delas. Carangas Absurdas, nova série, só aqui no History Channel. Ô turminha, vocês viram aí? Que coisa linda de Deus! A brasiliona vai aparecer na televisão. Que feroz, hein? Bom, ela e eu também, né? O bola, né? Bom, deixa eu só explicar o que está acontecendo. Eu não tinha essas informações, eu recebi esses dias a informação. Então eu resolvi gravar esse vídeo para avisar todo mundo. Porque, ó, daqui 2 dias só, hein? É dia 8 agora, às 6h50, às 18h50. 10 para 7 da noite, né? Da tarde. No canal History. Eu não tenho certeza absoluta, mas eu acho que vai passar também no canal do YouTube. Então acho que passa na TV primeiro e depois vem pro canal do YouTube. Eu vou deixar aqui na descrição. Você já se inscreve lá, já fica esperto. Deixa eu contar a história agora então. O que que aconteceu, né? Que teve um concurso no Facebook. Não sei se vocês lembram. Já faz tempinho isso aí. Que no Facebook do canal History lançaram lá um concurso mesmo, né? Eles deixaram lá, coloque a foto da sua caranga maluca aqui naquela postagem, né? Naquela foto oficial. E um dia eu cismei, falei, quer saber, eu vou pôr a foto da brasiliona lá, seja o que Deus quiser, só para fazer graça, né? E aí eu postei a foto lá e começou a ter muito comentário embaixo da minha foto. Foi um sucesso, graças a Deus, a brasiliona. Então daí o que que aconteceu? Eles entraram em contato comigo. A produtora, é uma produtora, né? Ela produz os vídeos, os episódios pro canal History, né? Que o canal History é uma coisa mundial, né? Então é uma produtora brasileira. O Bola é o apresentador, né? Que vocês já viram aí. Ele já é famoso nessas produções de conteúdo. E aí o Bola ligou pra mim, o pessoal da produtora ligou pra mim, fizeram uma entrevista e deu tudo certo. Daí marcou uma data e tal. Eu tenho um monte de imagem aí, eu vou mostrar daqui a pouco, aí vocês vão ver tipo um making off aí, as imagens que a gente gravou no dia aqui, que a patroa foi tirando umas fotos e gravando uns videozinhos curtos do making off. Mas o episódio vai ser uma coisa sensacional. Eles me passaram uma ideia aqui, mas eu não posso falar nada, vocês vão ter que ver lá. Eu também tô louco para ver, porque eu só tá na minha imaginação, eu não sei o que que vai acontecer, mas é uma coisa sensacional, vai ser um episódio sensacional da Brasília Frankenstein. Mas só que eu quero que vocês curtam tudo, pega todos os episódios, eu não vou perder um, eu vou acompanhar tudo. Eu adoro essas coisas, vocês sabem disso, né? Então é o seguinte, deixa eu falar outra coisa. Eu ganhei um desenho do Bola também, porque o Bola, ele é desenhista, né? Ele é designer, né? Ele é apresentador e também é designer de coisas. Traga aqui pra mim, viu? Olha que desenho legal que ele fez pra mim. Olha que loucura. Brasiliona Frankenstein, o velho louco aqui, né? Ó. Uma martelona, uma marretona, um esquadro, o zoiômetro laser, né? Olha o zoiômetro laser. Olha o zoião verde lá. Olha que sensacional. Aí, autografado, Bola. Não, é uma alegria que vocês não imaginam, viu? Isso aqui pra mim é uma realização, pra falar a verdade. É uma realização. Porque eu nunca na minha vida imaginava que um dia eu ia aparecer na TV. Dessa forma, né? Que a gente aparece na TV todo dia aí, mas no YouTube, né? Mas não dessa forma, que esse reconhecimento, que é uma coisa, não sei como é que é isso aí, se vai passar no mundo inteiro ou se é só no Brasil. Mas só no Brasil para mim já tá bom demais, viu, turminha? Tá ótimo, é uma alegria, é uma coisa que não dá nem para mim explicar, tá bom? Ô turminha, então, ó, vou preparar um making off bem legal para vocês verem toda a bagunça, tudo que aconteceu aqui. Uma galera sensacional da produção, né? Tudo, uns caras, gente fina demais. Eu aprendi muito com eles, eles são profissional, então eu fiquei perto, eu fiquei analisando, eu fiquei perguntando e eu participei de tudo, né? Então eu vi como é que funciona, então eu aprendi muito com eles aqui. Um pessoal 100%, muito obrigado. A produção, todo mundo, é um monte de gente. Vocês vão conferir aí agora, beleza? Então confere e daqui a pouco eu volto, tá bom?
turminha, mas então é esse recadinho que eu queria dar pra vocês. Ó, o Rucão, ó. Ó, ó essa sujeira de tinta no chão aqui. Vocês já devem estar imaginando o que está acontecendo, né? Eu quis pôr esse vídeo da Brasília antes, para vocês poderem aproveitar, já se programar para assistir lá no canal, né? Então, esse vídeo entrou antes, mas tem vários vídeos do Rucão. Mas estamos pegando firme lá. Negócio de tanque de combustível, nós já estamos removendo tudo a tinta. Várias ideias malucas, vocês vão acompanhar aí depois desse vídeo aqui. Já nos próximos vídeos, vocês já vão acompanhar tudo o que está acontecendo com o Rucão, tá bom? Que ele vai ficar lindão. Coisa linda de Deus, ó. Vou mostrar só um spoiler aqui. Mas é isso daí. Bom, eu vou ficando por aqui então. Deixa eu lembrar aí da Pneu Store. Meus cupons de desconto da Pneu Store tá tudo aqui na descrição. Desconto para pneu de carro, pneu de moto, pneu de caminhão, loja do mecânico. Cupom de desconto aqui na descrição. Torneiro 21, vocês sabem, né? O preço da loja do mecânico já é sensacional. Com o cupom de desconto fica mais barato ainda. Beleza, turminha? E todos os meus patrocinadores... Pressure, Boxer, E-Master, tá tudo aí. Tudo que vocês quiserem saber, tá aí na descrição. Beleza, turminha? Então vou parando por aqui. Curte lá, Carangas Absurda, vai ser um negócio absurdo, tenho certeza, tá bom? Ô, turminha, então vocês não esquecem de seguir no Instagram, é @leandrotorneiro, segue lá. E quem gostou, dá um like aí, se inscreve no canal e beleza pura. Fica todo mundo com Deus aí. Valeu!